Também com tanto beijo e com tanto carinho, eu tô vivendo agora feito um passarinho, comendo na palma da tua mão. Também com tanto beijo e com tanto carinho, eu tô vivendo feito um passarinho, comendo na palma da tua mão. Você chegou, assoprou a minha brasa, acendeu meu viver, pediu apenas meu amor e eu disse, sem querer juntou a fome com a vontade de comer. Você chegou, assoprou a minha brasa e acendeu meu viver, pediu apenas meu amor e eu disse, fome, sem querer juntou a fome com a vontade de comer. Mandar um alô pra Paulo Andrade também, né? Miguel não tá aqui, né? Miguel foi um revolucionário do Colégio Agrícola, porque foi que começou o movimento, a sabinada do Colégio Agrícola, né? Foi que começou o movimento dos colchões. Botou o colchão no chão e aí a gente acolheu os colchões tudo atrás. Quase que a gente se lasca naquele dia, mas foi um dia fantástico, diferente.